boa tarde e boa noite. Minhas saudações para vocês do canal Faça Você Mesmo. E estamos hoje, pessoal, com mais uma dica aí do canal para vocês, tá? Estamos com essa máquina aqui, da marca Consul, de 12 quilos, tá, pessoal? Observem aí, ela está com um pequeno defeito, como vocês viram aí no vídeo, né? Que ela, quando está centrifugando ou até mesmo lavando, ela começa a ter um probleminha na rotação, começa como se estivesse com algum objeto solto, tá? E para nossa surpresa, ela hoje parou de funcionar. A placa está funcionando perfeitamente na energia, tá, pessoal? O problema aqui é que ela parou de funcionar a rotação do motor embaixo. E para isso a gente vai ter que analisar. Essa máquina é nova, ela tem, no máximo, se tiver 1 ano e 2 meses de uso. E a gente vai fazer aqui, certo, pessoal? Vamos virar essa máquina, colocá-la aqui, porque por baixo a gente tem acesso para poder fazer essa manutenção. Em primeiro lugar, no meu caso, ela com o peso, ela chegou a baixar com certeza e deve ter ocasionado algum problema lá embaixo. A gente vai analisar. Como estava cheio de água, eu precisei, pessoal, fazer o estorno da água. E como é que a gente faz o estorno da água? Sem que a gente precise ligar. A gente vai precisar pegar essa mangueirazinha aqui, tá? E desconectar. Isso eu já fiz na minha. Vocês fazem na de vocês aí também, ó. Vocês desconectam aqui, tá? Pode puxar por baixo. Você, com a ajuda de outra pessoa, você pode tanto fazer pressão para baixo e a outra pessoa puxando também aqui, que ela vai sair direitinho, sem problema algum, tá? Quando tirarem a água completa aqui da máquina, vocês vão virar ela, tá? Procure aí um colchão ou papelão, algum tipo de coisa que vocês coloquem aí para evitar que ela venha a arranhar, tá? Então, pessoal, eu vou virar aqui, vou dar uma pausazinha aqui no vídeo, certo? Que eu vou precisar do auxílio aqui agora da minha esposa, pra gente poder fazer esse processo. Enquanto isso, vocês vão fazendo aí também, esvazie a máquina, tire tudo que tiver e vamos virar ela. Pronto, pessoal, acabei aqui de colocar a máquina na posição certa da gente fazer a manutenção, tá? Vocês aconselho que vocês peçam auxílio aí de alguém, eu mesmo preciso da minha esposa pra gente poder fazer aqui e deixar ela no local certo e fazer a manutenção. Então, já encontramos aqui algumas falhas, pessoal. Observe que essa proteção aqui, tá? Está solta de tudo. Ó, até para sair tá um problema sério aqui, que ela tá até quebrada, ó. Tá aqui umas peçazinhas no chão, vou até mostrar para vocês. Ó, essa peçazinha aqui, ela é uma proteção desse capacitor, na qual temos já 2 fios desconectados. A gente já pode verificar que é coisa simples de resolver, né? Se a gente leva para um profissional hoje em dia aí, eles podem cobrar por isso, né? Até porque tá dentro da situação, é mão de obra. Agora vocês observem que eu acho que foi muito peso colocado, certo? E quebrou essa proteção. E se vocês observarem no vídeo que eu coloquei no início, ele faz um problema bem parecido com isso aqui. Vou mostrar para vocês. Ó, tá bem parecido com aquele barulho que tava fazendo. Como aquela rotação de centrifugação é muito rápido, né? Então fica justamente rápido também, ó. Olha o que tava acontecendo. O problema todinho era esse. E o que ocasionou foi que chegou a quebrar essa proteção e soltou, certo, os fios aqui do capacitor. Então houve um desligamento nesse processo aqui, tá, pessoal? Então é uma coisa simples de resolver. Não tem nada com dificuldade. Inclusive vou mostrar a vocês que a máquina aqui ela é nova, tá, gente? Uma máquina nova, uma máquina realmente aqui toda completona, pouco tempo de uso, não tem nenhum defeito, né? Que às vezes as pessoas podem colocar muito defeito. Ah, mas essa máquina ela tá com problema disso, com aquilo. Não, ó, tá tudo ok. A bem lubrificadazinha de graxa aqui, ó. A correia, a polia, tá tudo em perfeito estado, tá, pessoal? Então é uma coisa muito fácil. Vocês dêem uma verificada nos encaixes, está tudo ok. Verifique como é que tá aqui, ó. Se tem alguma folga. E aqui tá tudo ok, pessoal. Não tem problema algum. Quando eu mexi aqui, ela fazia esse mesmo barulho, entendeu? Inclusive, eu verifiquei. Infelizmente, não vamos ter como deixar essa proteção mais. No local onde essa máquina está instalada, a gente não tem roedores, ratos, insetos que vêm aqui ameaçar essa máquina, né? Então, pessoal, se vocês moram em um local
que realmente tem esses roedores, alguns insetos, vocês procurem colocar. O certo é colocar a proteção, tá? Se vocês conseguirem aí um local que vendam esse tipo de material aí, eu acho que nesses desmanches de máquina vocês podem encontrar, vocês levam, tá? Esse sistema aí vocês compram ele, entendeu? Não aconselho fazer adaptação, pessoal, porque vocês estão trabalhando com o motor, estão trabalhando aqui com essa correia, então se cai algum tipo de arame ou adaptação aqui, vocês podem justamente ocasionar um problema maior na sua máquina, tá? Ou deixam sem, ou compra feito, ou compra pronto, tá? Então é isso. Eu vou verificar se tem mais alguma coisa aqui, mas até o exato momento, pelo que eu estou vendo aqui nessa parte de baixo também, não tem nada, pessoal, não tem nenhum defeito, tá? Tá tudo em perfeito estado. Lembrando, pessoal, que quando vocês fizerem essa ligação, tá? Inclusive eu vou conectar já aqui e vou mostrar a vocês como é o procedimento, tá? Assim que vocês concluírem esse processo, tá? Vocês façam uma limpeza na máquina, porque a gente só para mexer nessas máquinas quando dá defeito, né? Então, quando der defeito, aproveite o ensejo, aproveite a oportunidade e vamos passar um óleozinho para lubrificar. Como ela trabalha com água, não sei se vocês estão dando para ver aqui que tem um pouco de oxidação, né? Está oxidando aqui a máquina e é bom vocês passar um white lube ou um óleozinho caseiro. Só não deixem assim, tá, pessoal? Porque vocês vão realmente perder a máquina aos poucos. Então aconselho muito que vocês façam isso. Eu vou até utilizar aqui um pouquinho de óleo do meu carro, certo? Eu não tenho um pouquinho de white lube aqui, vou passar também, e um pouquinho de óleo para dar uma lubrificada bacana, porque é importante vocês conservar a máquina de vocês, tá? Vou mostrar aqui o óleo que eu tenho. Não seria o específico, né? Mas foi óleo, vai ajudar um pouco aí na lataria, tá, pessoal? Eu vou colocar esse óleozinho para passar um pouco aqui. O white lube vocês podem colocar, certo? Para dar uma lubrificada bacana aí também, certo? Esse white lube vocês podem comprar aí em casa de construções, tá, pessoal? Esse meu aqui tá só o resíduo mesmo, só o cheirinho, como diz o ditado. E é isso aí, pessoal. Vou terminar de fazer esse processo, tá? Vocês podem utilizar aqui um rodo mesmo, tá? Devagarinho, não tem perigo algum de vocês passar aqui. Lembrando, tudo isso com a máquina desligada, tá, gente? Tire aí a mangueirazinha do ralo, vocês tirem aí aquela mangueirazinha de água também, tire tudo, tá, pessoal? E só vocês fazem esse procedimento se estiver desligado da tomada, tá? Essa é a recomendação que eu passo para vocês. Pronto, pessoal. Recomendo que vocês arrumem o paninho velho mesmo, tá? Para vocês fazerem esse processo, porque vão trabalhar com óleo. Então, para vocês não levar aí para casa uma discussão com a mulher, pegue um paninho velho, passe um óleozinho em quantidade razoável, tá? Ó, para vocês verem aqui, e a gente vai passar justamente na máquina, tá? Lembrando que não vai sair a oxidação que tem, mas vai dar uma melhorada muito boa, certo? Vai trazer aí uma resistência a essa lataria, pessoal. Porque nesse tempo de inverno, né, acontece muito de enferrujar. E aqui eu já estou protegendo. Estou protegendo a minha máquina, né? A gente tem que valorizar, pois a gente sabe, só a gente é quem sabe o quanto custa, o quanto sai do nosso bolso para comprar uma máquina dessa. Então, caso vocês não tenham habilidade, pessoal, que assim, vocês estão vendo que não é bicho de sete cabeças para fazer isso, mas caso vocês não tenham habilidade suficiente, leve um profissional, tá? Leve um profissional de segurança, um profissional realmente que vocês vejam que ele tem credibilidade no mercado, na segurança de vocês, e peça para fazer essa manutenção. Vocês já vendo o vídeo aí, já vai ter uma base boa, né? Vocês vão ver que na maioria dos casos é alguma coisa solta. Isso com o tempo, com o decorrer do tempo, pode folgar, essa correzinha pode soltar, certo? Essas porcazinhas com o tempo ela pode soltar também. Então é coisa besta, coisa que vocês mesmos podem fazer ou levar para um profissional da confiança de vocês para fazer essa manutenção. Eu já tinha feito lá na parte de cima, tá, pessoal? Passei com um rodo, então estou dando só um acabamento na parte de baixo. Passem aqui, ó, nessa base. Passe nessa base aqui, pois ele vai ficar lubrificado,
Sempre que puder vocês fazem isso, tá? Ó, nesse rodapézinho aqui vocês podem passar. Sempre que possível vocês fazem isso, porque é muito fácil esses pezinhos de ferro já. É igual fogão, pessoal, é igual fogão, porque a gente vê aí os fogões estouram tudo por baixo, né? Por quê? Falta de lubrificação, falta de óleo, né? Se todo mundo fizesse isso, ia estar aí os fogões tudo novo. Vocês podem ver que quem tem carro, né, sempre está mandando um lava-jato, dá um banho de óleo. Por quê? Justamente para não estourar a lataria. É da mesma forma, pessoal. Pronto, pessoal. Estamos aí com a máquina pronta, lubrificada e pronto para fazer o teste, tá? Eu quero só fazer uma observação para vocês colocarem a proteção, tá, pessoal? Vocês conectam lá a proteção direitinho, por favor. Coloque a proteção no lugar. Encaixou. Ó, agora vamos fazer a conexão. Pronto. Conectou. Está pronto para fazer o teste. Eu vou virar ela aqui e já mostro a vocês. E é isso aí, pessoal. Já estamos com a nossa máquina aqui no lugar, pronta para fazer o teste, tá? Já está conectada ali na tomada. Já está conectado aqui o mangotezinho de água, a mangueirazinha para expulsar ali a água suja, né? Então é isso, pessoal, vamos fazer um teste aqui. Do jeito que vocês estão ansiosos aí, eu também estou, eu e minha esposa, que a gente tem certeza que vai dar certo. Vamos que vamos, vamos que vamos. Bora, amor. Coloca aí a configuração e vamos fazer o teste, tá? Nível 4, né, que a gente tem aqui muita roupa também. E vamos colocar aqui roupas coloridas, que tem várias roupas aqui, e sujas, tá? Vamos ligar para fazer o teste. Já ligou a máquina, olha, enchendo aí. Eu vou precisar dar uma pausazinha no vídeo, pessoal, porque esse processo é meio demoroso, né? Então eu vou voltar na hora que estiver centrifugando para ver se deu certo mesmo. E é isso aí, pessoal. Vamos mostrar a vocês agora no processo aqui de centrifugação, tá? Para ver se realmente ficou aprovado 100%. Vai começar aqui a girar e vamos ver se vai persistir aquele probleminha, aquele barulho. É um pouquinho demorado, tá? Mas é só aguardar. Ó. É assim mesmo, ela inicia, para um pouquinho, até ela começar a girar de vez, tá? É só aguardar. Olha só. Já era para ter aparecido algum barulho. Já era para ter algo balançando, alguma coisa com problema aí, né? Que deixa qualquer cliente aí nervoso, qualquer dona de casa aí preocupada em perder a sua máquina de lavar, né? Mas ó, está resolvido, pessoal, o problema. Problema resolvido 100%. E é isso aí, pessoal. Se vocês chegaram até aqui, é porque realmente solucionou um problema aí de vocês, né? Então aproveita aí, pessoal, curte, comenta se possível, tá? Compartilha com os colegas, que eu tenho certeza que isso vai ajudar muito. E qualquer dúvida, pode comentar aí, que assim que possível a gente está lhe respondendo.